Fazenda do Museu, é o Alex Museu, é o Alô. Eu te vi que quem é vem com o patrocínio da MS. O meu nome de guarda de treino, não posso dar em clima. É pra frente, é o Museu. Eu já tinha de doido, passando nesse momento. Vem dinheiro das competições. Vem dinheiro das competições. O dinheiro é convicção desse momento. Uma passa mais perto de mim, da nova. Um de novo da base. Um de novo da base. Um de novo da JF. Um de novo da base. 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 Eu não vou falar, mas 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 eu não vou falar.
Dali de quilômetro Santa Rita, Paraíba. Santa Rita, do Cruzeiro, Paraíba. Ele passa acelerando o mundo. Toma, dentro do Cruzeiro, que é o seu, ó. Eu vou me fazer passando, que é o meu grande. Puxa o ao vivo pra galera que tá em casa acompanhando o Alex e o Alan.
passar perto do público aqui, recebendo o carinho de Nogueira. O Alan tem título de campeão baiano. O Alex, título de campeão pernambucano. Campeão Arena Nordeste. Parabéns, Domingo Lucena. Parabéns, Alan e Alex Lucena. Já começou essa transmissão aqui ao vivo pela NX3, com a NX3.